O Monumento Natural das Ilhas Cagarras é a primeira unidade de conservação marinha de proteção integral da cidade do Rio de Janeiro. Foi criada em 2010 pela Lei 12.229 com a finalidade de preservar os ecossistemas remanescentes da Mata Atlântica, os refúgios e áreas de nidificação de aves marinhas e a beleza cênica do local. Localizado entre 4 e 9 quilômetros da praia de Ipanema, o Monumento Natural das Ilhas Cagarras é formado por quatro ilhas: Cagarra, Palmas, Comprida e Redonda. Duas ilhotas, Filhote da Cagarra e Filhote da Redonda, e uma área marinha com 10 metros de raio ao redor destas ilhas e ilhotas. Para gerar conhecimento sobre os ecossistemas terrestres e marinhos dessa unidade de conservação, o Instituto Mar Adentro, com o apoio do ICMBio, da Colônia de Pescadores Artesanais de Copacabana e do Museu Nacional, iniciou em 2011 o projeto Ilhas do Rio. Patrocinado pela Petrobras, o projeto Ilhas do Rio realiza pesquisas científicas de longa duração, estratégicas à gestão e ao manejo do monumento natural das Ilhas Cagarras e seu entorno. Uma das pesquisas científicas do projeto monitora os padrões de ocorrência e distribuição de baleias e golfinhos que utilizam a região para descanso, alimentação e cria de filhotes. O monitoramento vem revelando dados inéditos e importantes, como a presença sazonal de grupos reprodutivos de baleia jubarte no litoral carioca. São centenas e centenas de baleias jubarte subindo para as áreas de reprodução. Elas formam um corredor migratório quando passam pelo Rio de Janeiro. Isso daí foi uma informação bastante relevante, porque a população de baleias jubarte ela está crescendo bastante no Brasil. A metodologia utilizada nessa pesquisa é a fotoidentificação dos animais, que permite conhecer cada indivíduo ao longo do tempo em diferentes locais de registro. Nós identificamos diferentes indivíduos através de marcas naturais, em especial na nadadeira dorsal. Cada animal, ele recebe um código de identificação e, através desse código, nós montamos toda a história de ocorrência desses animais em águas costeiras do Rio. As imagens dos cetáceos são utilizadas para fins científicos e de divulgação. Uma fotografia muito legal que a gente divulgou no ano passado, uma imagem emblemática, foi do salto das baleias francas que estavam há tantos anos sem ser vistas na costa do Rio de Janeiro. E tem outras fotos que pra gente são especialmente contundentes, como por exemplo aquele juvenil sufocando com um saco plástico na cabeça. A gente tem que ir atrás da imagem que vai servir para pesquisa e servir também para mobilizar as pessoas para a causa da conservação. Um trabalho muito importante para a conservação dos cetáceos no Monumento Natural das Ilhas Cagarras é o monitoramento do golfinho flipper. O Turcetes truncatus é o nome científico do golfinho flipper, ou golfinho nariz de garrafa. Esses indivíduos, normalmente, eles procuram locais costeiros associados a recifes e a banco de algas, onde a disponibilidade de alimentos acaba sendo mais previsível. Daí a importância da conservação de locais como o Arquipélago das Cagarras, aqui no Rio de Janeiro, para a conservação dessa espécie de golfinho. Outra pesquisa científica do projeto identifica as espécies de organismos bentônicos, algas e invertebrados que colonizam os fundos marinhos da região, como esponjas, corais, equinodermos, e diversas espécies de moluscos
crustáceos. Os pesquisadores do projeto Ilhas do Rio têm produzido uma ampla base de dados científicos com mais de 200 espécies identificadas. As pesquisas com organismos bentônicos são realizadas em áreas protegidas da unidade de conservação e em áreas não protegidas, incluindo as ilhas Cotunduba, Rasa, Tijucas, Maricás. Nós estamos aqui na Ilha Rasa, que é uma ilha importante, fora do Monumento Natural das Ilhas Cagarras. É uma área que a gente utiliza como comparação da área protegida e a área fora da proteção integral. É uma área militar, mas que não é uma unidade de conservação. E encontramos uma raridade, que é essa esponja de forma esférica, é a Latrunculha janeirensis. Foi descrita por nós, aqui do projeto Ilhas do Rio, junto com os colegas do Museu Nacional, em 2013. É uma esponja endêmica, conhecida na literatura como produtora de substâncias com potencial para a produção de novos medicamentos. O monitoramento dos peixes recifais no Monumento Natural das Ilhas Cagarras e seu entorno é realizado desde 2011 pelo projeto Ilhas do Rio. Mais de 200 espécies já foram identificadas. Muitas delas utilizam as ilhas como berçário. Uma técnica inovadora utilizada no monitoramento dos peixes recifais é a câmera rotacional subaquática. A ideia desses sensores rotacionais, que são feitos com as câmeras de vídeo, é justamente seguir a comparação como está a fauna de peixes dentro e fora da unidade de conservação, começando a entender um pouquinho mais sobre a efetividade do Monumento Natural das Ilhas Cagarras. Ontem a gente trabalhou na Ilha Redonda, dentro da unidade de conservação, e hoje a gente está aqui na Ilha Rasa, numa condição espetacular, com 15 metros de visibilidade, que é o ideal para se estar fazendo o monitoramento dos peixes com essa técnica inovadora, que é a câmera rotacional subaquática, né? O SRV. Essa técnica ela vem aprimorar alguns dados que a gente ainda não tinha, que são dados que a gente considera como a ausência do mergulhador na coleta dos dados. Então, a ideia é que apareçam espécies diferentes, espécies de passagem, aquelas que são mais ariscas à presença do mergulhador, que são imagens de alta definição que são obtidas dos peixes e dos organismos que estão presentes em cada ponto de monitoramento. Um dos grandes desafios do projeto Ilhas do Rio é erradicar o capim colonial na Ilha Comprida. Essa planta é uma espécie exótica invasora, que se reproduz com muita facilidade em ambientes com pouca água e muito sol, como é o caso das ilhas do litoral carioca. Com isso, o capim colonial se alastra, impedindo o crescimento de outras espécies e reduzindo a biodiversidade da flora no local. Estamos realizando esse estudo aqui na Ilha Comprida, um estudo que ele é pioneiro e piloto na tentativa de controle do capim colonial. Um estudo que vai melhorar outros projetos para a erradicação aqui do controle nas ilhas, que também é um problema comum em todas as ilhas aqui do arquipélago. Não é um projeto fácil, a logística toda para se alcançar aqui em cima na área de trabalho é complicada. Muito peso, a logística de água, de equipamento e tudo mais. Foi escolhida essa área aqui, 800 metros quadrados, para fazer os primeiros experimentos. Nós usamos 5 metodologias, herbicida, roçada manual, plantio direto de mudas, o fogo controlado e cobertura por mulch. Logo depois dessas técnicas, nós chegamos com 300 mudas dessa espécie aqui. É uma leguminosa, Lonchocarpus virgilioides, que é muito comum aqui na ilha e ela é típica de restinga, de matas secas. E depois de 3 anos,
Nós voltamos para essa área aqui e vimos que dessas 300 mudas, 40 estão mais ou menos desse tamanho, né? Ou seja, de 1,5 metro a 2 metros de altura. E agora nós vamos trazer mais mudas, já com 0,5 metro cada uma, e vamos plantar 4 mudas em volta desses núcleos. Então essas mudas que vão ser plantadas em volta já vão ser beneficiadas com a sombra, e o capim com isso não cresce, porque o inimigo do capim é a sombra. A gente espera que daqui a 1 ano isso daqui forme uma ilha e consiga crescer para ir aumentando cada vez mais, tá? Ela vai servir como puleiro, então as aves conseguem trazer um pouco mais de sementes e cada vez mais isso daí vai formando uma ilha cada vez maior. E a gente espera que daqui a algum tempo esses núcleos consigam se unir e formar novamente essa floresta. É uma satisfação muito grande para o Projeto Ilhas do Rio estar aqui implementando esse experimento, porque justamente um resultado positivo faz com que a gente possa estar sugerindo ações de manejo dentro do planejamento aqui da unidade de conservação. O Monumento Natural das Ilhas Cagarras abriga um dos maiores ninhais de fragata do Atlântico Sul. Essa ave marinha de grande porte, que se alimenta de peixes e embeleza o céu da cidade do Rio de Janeiro, utiliza a Ilha Redonda para reprodução e forma ali colônias de mais de 5.500 indivíduos. O monitoramento das fragatas consiste em marcar, medir e pesar adultos e filhotes, assim como ovos, a fim de acompanhar o sucesso reprodutivo e o comportamento social das fragatas. Se o ovo começa a reduzir de tamanho, ficar mais leve, isso pode ser um sinal de que a oferta de recurso alimentar está diminuindo. Se os filhotes nascem com alguma deformidade, ou se os ovos não eclodem, tudo isso pode ser sinal de alguma perturbação no ninhal. Então é muito importante a gente monitorar esse ninhal. A logística para se chegar até os ninhais é bastante complicada e depende das condições do mar. A Ilha Redonda é um local de difícil acesso. Não tem praia e nem uma área apropriada para o desembarque. A única maneira de subir na ilha é escalando o costão rochoso. O monitoramento das aves é realizado à noite, para reduzir o impacto da presença dos pesquisadores nos ninhais. As fragatas, elas abandonam o ninho com muita facilidade quando chega alguém perto, e os outros machos, que não são os machos daquele ninho, eles tentam rapidamente ocupar aquele ninho, derrubar o ovo, derrubar o filhote. Então é muito importante o trabalho noturno, porque reduz esse comportamento de ataque do macho e os ninhos são mais preservados. A marcação das fragatas é feita com a fixação de uma anilha de alumínio na pata do animal. Essa anilha tem uma numeração única que não se repete, e quando a gente recupera então a ave, a gente pode ter várias informações. Por exemplo, se ela for anilhada aqui nas Ilhas Cagarras e recuperada em Arraial do Cabo, a gente sabe que ela se desloca até lá. Além de gerar conhecimento sobre o crescimento e o comportamento das aves marinhas, o trabalho de monitoramento também contribui para a formação de novos pesquisadores. A fragata é uma ave muito grande que a gente só vê distante assim, no céu, voando, então é bem legal que a gente consegue manusear o bicho e aprender a metodologia que se faz com uma ave marinha. A poluição das águas marinhas da costa litorânea do Rio de Janeiro é uma ameaça à saúde pública e à rica biodiversidade local. O projeto Ilhas do Rio monitora a qualidade das águas na região, incluindo 2 pontos de coleta no Monumento Natural das Ilhas Cagarras. Coletamos água na superfície e no fundo e analisamos parâmetros como temperatura, salinidade, oxigênio, compostos de nitrogênio, de fósforo e também indicadores microbianos da qualidade ambiental, como coliformes fecais, como enterococos. O Mona Cagarras fica numa situação bastante delicada, porque no momento de maré baixa ele sofre uma forte influência da Baía de Guanabara e em momentos em que não há muita estratificação local, o esgoto do emissário de Ipanema sai e se espalha pelo fundo. Em alguns momentos, dependendo da condição oceanográfica, essa água de fundo se mistura com a água de superfície, então esse esgoto aflora na superfície. Esses são os momentos mais críticos que torna a qualidade de água da superfície do mar imprópria para o banho.
Conscientizar a sociedade da importância da conservação do Monumento Natural das Ilhas Cagarras e seu entorno é um dos principais objetivos do projeto Ilhas do Rio. Os levantamentos do projeto, eles já registraram mais de 600 espécies de animais e plantas marinhas e terrestres só no Monumento Natural das Ilhas Cagarras. Esse número já é, por si só, bastante impactante para a gente entender o valor dessa unidade. Um dos eventos de mobilização social do projeto, que reúne o maior número de voluntários, é o mutirão de limpeza das Ilhas Cagarras. Realizado com o apoio do ICMBio, o mutirão é responsável pela retirada de resíduos das áreas emersas e submersas das ilhas. Esse mutirão que está sendo feito hoje é muito importante para a unidade porque tem dupla função, que tanto é realmente limpar, né, efetuar uma limpeza na ilha, quanto ajudar na divulgação desse espaço como um espaço importante para a conservação da biodiversidade. É uma ação de mobilização social que o Projeto Ilhas do Rio desenvolve em parceria com o ICMBio e principalmente com a Colônia de Pescadores de Copacabana, que dá esse apoio logístico para a gente, que é importante para manter a ilha com uma qualidade, uma integridade ambiental digna do monumento natural. Impressionante a gente achar no meio de uma ilha dessa cano de eletricidade, esse tipo de garrafa. É surreal o que o ser humano faz com a natureza, mas ainda bem que tem pessoas com essa iniciativa, com esse tipo de projeto. Todo o lixo recolhido nas ilhas é levado para a colônia de pescadores artesanais de Copacabana, a Z13, onde ele é separado por tipo de material como vidro, plástico, metal, papel e outros. Depois ele é quantificado, pesado e doado para reciclagem. Os mutirões de limpeza do projeto Ilhas do Rio são realizados também na Praia de Copacabana e na Lagoa Rodrigo de Freitas. O projeto já retirou mais de meia tonelada de lixo dos ambientes marinhos e estuarinos da cidade. Hoje a gente esteve aqui na Lagoa Rodrigo de Freitas fazendo uma atividade de educação ambiental que foi super bacana. Foi o primeiro mutirão de limpeza que foi realizado aqui pelo projeto. Na verdade, a gente achou que ia coletar pouquíssimo resíduo e, na verdade, a quantidade nos surpreendeu bastante. A gente coleta muito plástico, principalmente. Tampinha de garrafa, isopor. Garrafa PET. A gente encontrou um cano ali, nada a ver. Coisas absurdas. Borracha. Pneu de bicicleta, pneu de bicicleta, né? O intuito aqui é sensibilizar a população acerca do descarte indevido de resíduos sólidos no ecossistema da Lagoa Rodrigo de Freitas e tentar expandir também essa consciência ambiental das pessoas para os outros locais onde elas estão. Muito importante a gente se conscientizar com a questão do plástico, evitar qualquer plástico descartável, encaminhar o plástico sempre para reciclagem, reduzir o consumo do plástico ao máximo e saber que aquele plástico que não foi descartado corretamente, inevitavelmente ele vai parar no mar. O projeto está trabalhando com uma linha de pesquisa específica na Lagoa Rodrigo de Freitas, que é a conectividade genética entre peixes. A pesquisa ela visa verificar a conectividade genética de peixes, a tainha, dentro da Lagoa Rodrigo de Freitas e no entorno do Monumento Natural das Ilhas Cagarras. Para isso, nós contamos com a colaboração dos pescadores, da colônia de pescadores E13, que, em parceria com a gente, fez a coleta desses indivíduos, nos fornecendo um pequeno pedaço de músculo para que nós pudéssemos utilizar para extração de DNA, amplificação por PCR e comparação genética entre esses indivíduos. Nós verificamos que os indivíduos são muito similares geneticamente, mostrando que eles fazem parte de uma mesma população, indicando que há fluxo entre essas duas localidades. Então, conservar esses dois hábitats é importante não só do ponto de vista biológico e ecológico, mas também para garantir a subsistência dos pescadores que atuam nessas duas regiões. Na sede da Colônia de Pescadores Artesanais de Copacabana, o projeto realiza palestras, exposições e atividades de divulgação científica. O objetivo é conscientizar o público em geral, principalmente os pescadores, sobre a importância do Monumento Natural das Ilhas Cagarras para a preservação da biodiversidade marinha. Eu só vou conseguir entender que o meu neto, ele vai sobreviver da pesca se eu preservar, se eu mostrar para ele
que eu preservei um pouquinho para ter isso, para criar ele. Então, assim, esse lado, o Ilha do Rio, tem orientado muito a gente nesse sentido. Precisamos preservar. A Colônia Z13 também dá apoio a diversas ações de educação ambiental realizadas pelo projeto, como a Supercopa Cagarras Vaá de Canoa Havaiana. Difundir as regras de uso da unidade de conservação entre os canoístas, que é um público bastante presente no arquipélago das Cagarras, foi o intuito desse evento. Bem bacana hoje o evento aqui que aconteceu na Colônia de Pesca Z13, junto com o Projeto Ilhas do Rio, essa parceria que vem desde 2011, né? E hoje trazendo essa turma de canoístas, né? Canoa Havaiana, fazendo esse evento até as Cagarras. Bom saber disso, né? Que faz o uso sustentável do arquipélago. É um esporte que não polui, né? Então você também, através do esporte, que você não traz poluente nenhum, você tem a chance das pessoas conhecerem essa beleza natural. As Ilhas Cagarras é um ponto emblemático para a gente que somos remadores, é um ponto de conservação ambiental e tem tudo a ver a proteção ambiental e o esporte. Hoje em dia tem tanta gente para destruir e poucos para conservar. Então, é importante unir quem está tentando conservar para fazer esse movimento crescer e vamos preservar aí que o arquipélago merece. Os resultados das pesquisas científicas do Ilhas do Rio são divulgados nas exposições promovidas pelo projeto, como a exposição itinerante em homenagem aos 200 anos do Museu Nacional. E a primeira exposição interativa realizada no Instituto Nacional de Educação de Surdos, o INES. Nessa exposição, os alunos tiveram acesso a diversas atividades lúdicas e didáticas, como a exibição de vídeos em 3D, um documentário e uma palestra sobre o Monumento Natural das Ilhas Cagarras. O projeto Ilhas do Rio fez a palestra institucional para os alunos do primeiro ano do ensino médio aqui no INES. Eles fizeram muitas perguntas e comentários e adoraram conhecer a biodiversidade das Ilhas Cagarras. Tanto a fauna quanto a flora estão preservados à medida que o monumento natural está sendo cuidado e a gente precisa participar disso. E nada como uma escola, um ambiente cultural, uma exposição como essa para despertar e conscientizar. No verão de 2019, com o apoio do ICMBio, o projeto Ilhas do Rio promoveu uma exposição no Forte de Copacabana, que teve a presença de mais de 2 mil visitantes. O importante de uma exposição como essa é justamente as pessoas conhecerem, né, que muitas pessoas ainda não conhecem, que o arquipélago das Cagarras é uma unidade de conservação, é uma área protegida, com uma biodiversidade bastante expressiva, e a pessoa conhecendo, ela passa a querer preservar também. Quando você passa a entender melhor o que está perto de você, você naturalmente tende a cuidar mais daquilo, né? Então, acho que essa exposição hoje aqui, ela foi legal também porque as pessoas de pesquisa estão aqui. Você conversar com quem está pesquisando, você tira suas dúvidas, você aprende, né? Tem um material biológico que as pessoas podem visualizar, podem ter conhecimento do que todos os animais que existem nas ilhas. Tem a maquete em 3D, onde todos podem observar a escala real do tamanho das ilhas. Aqui é uma representação tridimensional de cada uma das ilhas. E com isso a gente gerou maquetes muito fidedignas de todas essas ilhas e as linhas de batimetria que mostram exatamente a profundidade em torno de cada uma das ilhas. Nós trouxemos as Ilhas Cagarras para dentro do Forte de Copacabana, para dentro dessa exposição interativa do projeto Ilhas do Rio. Tem uma caixa de escavação de um sítio arqueológico, onde todos os artefatos indígenas que nós encontramos nas ilhas, a gente colocou réplicas nessa caixa. De repente eu achei uma pedra. Cavei de novo, achei outra pedra. Aí, de repente, eu descobri que era para quebrar coco.
Conhecer a história dessas peças do século XV, feitas de pedra e cerâmica pelos índios Tupi-Guarani, é outro grande desafio do projeto Ilhas do Rio. Elas fazem parte de um sítio arqueológico que está localizado no alto da Ilha Redonda, um local de acesso muito difícil e perigoso. É uma ilha de muito difícil acesso, que tem uma quantidade imensa de material arqueológico, mostrando que as pessoas passaram muito tempo lá, levaram muita coisa para lá. A gente pensa em ficar lá mais tempo, fazer uma escavação um pouco mais consistente, para tentar entender o que foi esse espaço, esse sítio.